Ai, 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 ai. Bom dia, novo dia. É isso daí. Hoje vai ser um dia incrivelmente incrível. É sério. Ai, ai, é sério. Eu tô muito ansioso pra hoje, porque hoje vai ser muito insano. Vai ser um dia muito bom. Eu marquei de me encontrar com o meu irmão, o Luquinhas, né? Eu marquei de me encontrar com ele hoje lá no centro da cidade, né? Pra gente poder ir lá jogar um futebol e se divertir bastante. É isso mesmo. E eu tinha, é verdade, eu tinha falado. É verdade, eu lembrei agora. Eu também marquei de estar me encontrando, né? Tá vendo a minha crush, né? Que eu acho que ela sabe que eu gosto bastante dela. Ela sabe disso, que eu gosto, que ela é minha crush, né? E eu marquei de me encontrar com ela hoje também, né? De dar um oizinho pra ela na hora que eu for passar pra poder jogar bola. Eu marquei de dar um oi pra ela. É, isso aí, tá certo. Mas que eu ia fazer? O que eu ia fazer mesmo agora? Eu ia lembrar. Eu acho que eu vou dar uma ajeitada no meu visual, né? Pra deixar um pouquinho melhor assim, porque eu vou ver minha crush hoje. Eu vou colocar um óculos de sol, eu vou ficar bem bonitão. Pera aí, deixa eu ver. Eu tenho que procurar um óculos de sol legal aqui, deixa eu ver. Um óculos de sol legal? Esse aqui? Eu não sei. Ah, não, esse aqui não. Esse aqui não. Aí, esse aqui eu acho legal, né? É, esse aqui é legal, esse aqui é legal. Tá certo, eu vou ver também o rosto aqui, legal? Pra mudar. Aqui, ó, deixa bem da hora, aqui, ó. Isso, aqui, bem legal. Beleza, será que eu vou colocar alguma coisa? Ah, não, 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 acho que tá bom, não vou colocar muita coisa. Aqui, ó, essa maleta aqui, ó. Só pra dar a impressão, assim, ó, de o cara, assim, ó. O cara de... O cara que trabalha, o cara legal. É isso aí, pronto, prontinho. Beleza, tá. Então, hoje eu vou me encontrar com a minha crush e também com o meu irmão, né? É, ele vai junto comigo. Beleza, então, tá. Tô muito ansioso, porque hoje em dia vai ser incrível. Ah, e verdade, você que está assistindo nesse exato momento e quer ganhar um super coração no seu comentário aí do vídeo, olha só, é muito simples o que vocês têm que fazer para tá ganhando um super coração no seu comentário. Você só tem que estar deixando o dedo no like, beleza? Se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações e comentando aí nos comentários a palavra namorada. É isso aí, comentem a palavra namorada, beleza? Aí nos comentários que eu vou dar um super coração no comentário de quem comentar a palavra namorada. Mas lembrando, tem que deixar o dedo no like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Senão também não vai ganhar o coração no comentário, beleza? Então conto com todos vocês, ok? Fechou, beleza então. Deixa eu tá pegando meu carro aqui então. Vou tá tirando meu carro aqui já da garagem, pera lá. Nossa, é verdade, eu acho que eu não sei se meu irmão sabe que eu gosto dela. Eu não sei se eu falei pra ele, mas acho que ele deve saber sim, ele deve saber, impossível ele não saber. Deixa ele lá pra praça, ah, peraí, beleza, nossa, o dia tá muito bonito hoje, vai ser incrível. Ai, verdade, eu lembrei de falar pra vocês isso aqui agora, ó. Olha só, pessoal, você aí de casa que tem vontade de estar ganhando muitos Robux toda semana, está podendo jogar Roblox comigo toda semana, gente. É muito simples, beleza? Pessoal, muito simples, porque agora eu lancei um novo super clube de membros do canal, onde vocês vão estar podendo toda semana estar jogando comigo e também ganhando muitos Robux, porque eu vou estar sorteando toda semana na aba comunidade vários e vários códigos de Robux, pessoal. Então, caso você queira ganhar Robux, jogar comigo e muito mais, clica no primeiro link da descrição que tá aí, tá bom, pessoal? Que é o link pra vocês verem o clube Seja Membro, beleza, pessoal? Conversa aí, já chama seu pai e sua mãe, conversa com eles que por apenas R$14,99 vocês ganham vários e vários benefícios, pessoal, fazendo parte desse super clube de membros. E lembrando, né, já já, daqui uns dias eu vou fechar esse clube e aí ninguém mais vai poder entrar, vai ficar só a galera que já entrou no começo, beleza? Então corre que dá tempo, corre agora, tem que ser agora. Já chama seu pai e sua mãe, clica no primeiro link da descrição e vem virar membro desse canal, beleza? Deixa eu virar pra cá, será que é meu irmão que tá ali? Ah, Luquinhas? Opa, opa! E aí, É ele? Luquinhas? Chega aí, monta aí no E aí, carro. mano? Monta aí no carro, irmão. E aí, como é que você tá? Beleza, e você? Eu tô bem, eu tô bem, eu tô bem. Eu tô bem. E, ah, que esse cara subiu no nosso carro? Pera aí, não, eu vou deixar, já Quem? sei o que eu vou fazer. Não, relaxa. Vamos de a pé, porque a gente vai jogar bola, então não tem problema a gente ir de a Não, pé. mas eu tenho que passar ali pra ver minha namorada ali que trabalha na loja de roupas. Vê sua namorada? É. Como assim ver sua namorada? Você Ela tem. trabalha na loja de roupas. Você tem uma namorada? Tenho. Ah, entendi. Ah! Você sabia que a menina que eu gosto também trabalha na loja de roupas? Sério? Sério? Caraca, que
coincidência, hein? Coincidência, né? É. Ah, que legal. Mas vamos lá então, pô. Porque eu também, ia passar lá pra poder ver a minha... É, eu não namoro com ela. Só gosto dela, né? E ela sabe que eu gosto dela. Qual é o nome dela? O nome dela? Não vou falar, não. Não vou falar o nome dela, não. Tá bom. E vamos lá, então, pra loja. E eu não sabia, Luquinhas, que você tinha uma namorada. Essa é nova pra mim. Tenho. Essa é nova pra mim. Não, essa é nova pra mim. Você namorando? Você namorando? Não, pera aí, vem cá. Vem cá, não, isso não pode ser. Vem, volta aqui. Vem cá, Luquinhas. Opa. Volta aqui. Esse cara tá seguindo a gente. Vamos despistar ele. Vem, vamos. Volta. Vem. Volta antes que ele. Vem. Tô chegando. Esse cara é estranho, tá com roupa da prisão. Então, ah, ele foi embora. Ele foi embora. Eu vi, a polícia deve estar atrás dele. Mas tudo bem. Olha só, Luquinha, eu não sabia que você tinha uma namorada. E me espera aí, ô. Vamos junto. Eu não sabia que você tinha uma namorada porque, poxa, você é meu irmão. Eu sou o irmão bonito. Você é o irmão feio. Ah, tá bom. É sério. Mas tudo bem, vamos lá então. Eu não sabia, eu não fazia a mínima ideia de que você tinha uma namorada. Mas tudo bem, vamos lá na loja de roupa então. Deixa eu ver. Vamos lá. Será que ela tá lá? Tá aqui. Calma, vem cá. Eu tenho que ver a minha crush também. Tentar. Eu tenho que ver a minha crush também. Só que eu tô com um pouquinho de vergonha. Eu tenho que pensar aqui no que eu vou falar pra ela quando eu ver ela. Eu não sei, já sei. Ó, eu tô pensando aqui. E o que você acha de você encontrar sua namorada primeiro? Eu vou chegar lá como se eu estivesse só te acompanhando, beleza? Beleza, pode ser. A minha crush, ela usa bastante roupa rosa. E a sua? A sua namorada? A minha também. Também? Entendi. Você acredita? Entendi, tudo bem. Tá, isso, já sei, ó, vamos fazer o seguinte então, você chega lá e fala com essa namorada, aí eu vou chegar depois, como se estivesse entrando, bem, entendeu? Beleza. Não, vai com calma aí, ó, você vai chegar, falar com essa namorada, e aí depois eu entro e finjo que eu tô só te acompanhando. Ah, tá com vergonhinha? É, eu tô com um pouquinho sim, eu não vou mentir não. Ah, tudo eu bem? Eu também tenho um pouco, mas tá, tudo vamos bem. Lá então, vamos lá, posso agora. Vamos agora. Ah, você primeiro, vai lá, Luquinhas. Vai lá, peraí. Ah, minha crush tá ali, oi, ó. Oi, linda. Tudo bem? Peraí, que é isso? E que aí, é isso? Linda? Que é isso? Peraí, ela deu um... Que é isso? Ela tá na frente dele. Como assim, minha linda? Como você tá? Elas estão conversando lá dentro. Peraí, aquela ali é a minha crush. Eu gosto dela. Era com ela que eu tinha marcado... Então, espera aí um minutinho, já eu não vou entrar não, vou falar pro meu irmão que eu não vou entrar não. Meu irmão sabia disso, como assim? Oi, irmão. Aquela ali é a sua namorada? É, por quê? É a sua namorada aquela ali? É. É a sua namorada, tudo bem. Não acredito. Ó, eu acredito. Eu vou ter que ir embora, pode passar o dia com a sua namorada, tá bom? Beleza. Eu vou ter que ir embora. Tchau, papai. Tchau. Passa aí mais tarde. Tá. Eu vou ficar espionando pra ver onde os dois vão juntos. Não sei onde que eles vão, vou ficar acompanhando, vou ficar só espiando eles. Peraí, deixa eu virar a câmera aqui. Deixa eu ver. Eles estão indo pra algum lugar. Será que eles estão indo pra praça? Cara, aquela ali é minha crush. É a minha crush. Eles foram ali no parquinho. Aquela ali é a minha crush. Peraí, eles estão lá, ó. Eles estão no balanço. Eu não tô acreditando nisso. Que o meu irmão namora com a minha crush. Isso não vai ficar assim. Mas eu acho que ele sabia. Eu acho que eu contei pra ele que ela era minha crush. Eu acho que eu tinha contado isso pra ele. Ah, não. É sério, eu não tô acreditando numa coisa dessas. Eu não tô acreditando numa coisa dessas que os dois namoram. E ela também. Como que ela não sabia que ele era meu irmão? E como que ela teve coragem de fazer isso comigo? Sendo que ela sabia que... Ela falou pra mim que eu era o crush dela. E que ela... Eu falei pra ela que ela era a minha crush. É, sim. E agora os dois estão ali juntos, ó. Tão juntinhos ali. Quase andando de mão dadas. Ela desceu. Eles vão sentar no banquinho, eu acho. Acho que sim. Sentaram no banquinho, olha ali, ó, um na frente do outro. Ali, ó, os dois estão namorando. Ah, não acredito nisso. Peraí. Não. O que é aquilo na mão dela? Peraí, vou ali ver. É um buquê de rosas. Ela ganhou um de presente. Eu não acredito. Ah, não. Isso não pode ficar assim. Eu vou brigar com ele. Peraí, eu vou passar de cá, vou passar na frente dele ali. Vou chamar ele aqui, que se ela não vê, ou será que ela sabe disso? Eu vou chegar ali agora. Peraí. Acho que ele me ouviu. Luquinhas. Vem cá. Eu tive que voltar aqui. Luquinhas, você tem certeza que aquela ali é sua namorada? Sim. Não é sua amiga, não? Não, tu é minha namorada. Ela é sua namorada. Lucas. Você não sabia que ela era minha crush? Quê? Eu te falei. Não se faça de não, bobo, não. Você não me falou.
Na verdade, você até tinha me falado dela, mas... É minha namorada, então não ligo pra você. Ah! Eu não acredito nisso. Eu não acredito que ele falou isso pra mim. Eu não acredito que ele falou isso pra mim. Ele... Não. Isso só pode ser uma brincadeira. Isso só pode ser uma brincadeira! Eu tô ficando maluco. Pera aí, não, eu vou lá falar com ele agora. Eu vou lá falar com ele. Não, calma, eu preciso pensar melhor. O que que eu posso fazer? Porque ela tá lá do lado dele. É sério, ela tá ali, ó. Pera aí, ela tá logo ali, ó. Do lado dele, ela também não falou nada. Então, não é só... Ela sentou do lado dele. Não é só eu que... Não é só ele que tá errado. Ela também tá errada. Eu não acredito que eles tiveram coragem de fazer isso comigo. Eu não acredito que eles tiveram coragem de fazer isso comigo. Pera aí, eu vou lá falar com ele agora. Vou falar com ele agora. Ei! Eu não quero saber disso, não. Isso daí tá errado. Isso daí tá errado. Aê? Você. Aê? Eu vou... Não acredito que você venha isso comigo. Você nunca mais fala comigo, Lucas. Você, olha, e nem olha você. Aqui, olha aqui. Você era minha coxa. Escuta, escuta. Você quer saber de uma coisa? O quê? É uma trollagem. Era tudo uma trollagem. Era uma o quê? Era uma trollagem. Mentira! Uma trollagem. Peraí, vocês dois... Você caiu direitinho! Vocês dois não namoram? Não. Eu não tava com... Caiu direitinho! Eu não tava com ciúmes, não. Tá com ciúmes? Não. Não tô com ciúmes, não. Imagina, tá com Eu não tava. Eu não acredito. Eu quero que... Vem cá, Luquinha. Eu quero que você me prove que isso era uma trollagem. Eu quero que você me prove agora. Se for realmente uma trollagem, eu quero saber. Sabe como eu posso provar? Já que ele falou que vocês namoram, então você continua sendo minha crush. Na verdade, eu espero que isso seja trollagem. Mas, ó, sabe espera como aqui. Posso provar? Sabe como? Espera aqui. Peraí, Luquinha. Espera aqui, rapidinho. Já a gente volta. Quero que minha irmã me prove. Vem cá, Luquinha. Como que você vai me provar que isso era uma trollagem? Quer saber? Ah. Chega na sua casa e olha pro seu computador. Olhar pro meu computador? Você deixou um vídeo você gravado no meu computador? Lá. Vamos lá? Vou até com você pra te mostrar. Vamos, não, eu só quero ver. Eu espero que seja uma... Não passe de uma só você trollagem. Você caiu muito direitinho. Eu espero que seja uma trollagem. Pera, eu vou entrar aqui. Olhar, eu vou ali agora, vou ali agora. Olha, pode então. Olhar. Deixa eu ver. Se meu irmão estiver me trollando, eu vou ficar... Pera aí, eu vou entrar aqui agora. Pera aí, senta aqui no computador. Beleza, deixa eu ver. Colocar a tela aqui. Caiu, pronto. Opa, gente. E aí? Hoje eu tô aqui, galera, pra fazer uma trollagem com o meu irmão Omed. Essa daqui, pra quem vocês não sabem, é crush dele. Ele gosta muito dela. E eu vou fingir que eu tô namorando com ela. E vamos ver o que ele vai achar disso, galera. Vamos lá. Ai, Luquinhas, eu não acredito, cara. Era realmente uma trollagem sua. Eu juro que sim. Eu pensei que era verdade. Você achou que eu ia fazer isso com você, irmão? Não, vai saber, né, Luquinhas? Vai saber. Nossa, sério, que bom que foi realmente uma trollagem. Ô, você e ela me trollaram direitinho. Falando isso, eu vou ligar pra ela vir aqui em casa agora pra gente poder, sei lá, jantar juntos. Pera aí. Assistir um filme. Eu vou ligar. É, você não. Você vai pra sua casa. Você vai pra sua casa, pera aí, deixa eu ligar pra ela. Depois eu ligo pra ela, falando nisso. Ah, e verdade, galera que tá assistindo esse vídeo nesse exato momento, pessoal, olha só, o meu irmão Luquinhas, ele também tem um canal no YouTube, não é verdade, Luquinhas? É, galera. Então, gente, eu vou tá deixando o canal dele aí nos comentários agora. Então você que gosta de mim, você inscrito aí, inscrito ou inscrita que gosta de mim, vamos tá passando agora lá no canal do meu irmão, se inscrevendo e ativando o sininho, porque vai sair vários e vários vídeos novos comigo lá no canal dele. Beleza, pessoal? Então, ó, já passa aí agora, ó. Se inscreve agora aí no canal dele, pessoal. Tá aí na descrição. Se inscreve, dá nos comentários também, né? Se inscreve e ativa o sininho, porque vai estar sendo vídeos comigo lá. E ele também responde todos os comentários de vocês, não é verdade, Luquinhas? É, passa lá, galera. Deixa o like lá em todos os vídeos, se inscreve no canal. É isso aí, galera. É isso aí. E ativa o sininho. É isso mesmo, pessoal. Se inscreve e ativa o sininho, porque vai estar sendo vídeo todos os dias com a minha participação lá no canal dele também. Então é isso aí, pessoal. Agora eu vou aqui e vou esperar ela chegar agora. É sério, Luquinhas. Eu não acredito que você tava me trollando esse tempo todo. Que bom que é só uma trollagem.